isso com homossexual, que é uma bandeira que eu levanto, que é uma bandeira que eu apoio, é uma bandeira que eu ajudo. Calma, eu... você vai falar depois isso. Aqui, calma. É um amigo meu, pessoal da Bahia. Mas, Bobão, o que é que tem a ver isso aí com o nosso debate aqui? Calma, ouve o áudio depois seu. Olá, eu sou o Caio, você está na CFX Sport, seu canal de lutas. Muito bem-vindos para mais um vídeo e ótimo início de semana para todos vocês. Eu não sei se já foi bem vendida essa luta e o porquê que o Bambam continua... Cara, batendo em teclas desnecessárias a partir do momento em que, como eu já disse, tá perto da luta, já foi feito todo o trash talk necessário. Todo mundo já sabe o que vai acontecer, vai passar na Globo, blá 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 blá. O cara continua falando coisas assim, tipo, mais pesadas da vida do Popó. Como, por exemplo, até a sexualidade dele, enfim, cara, são coisas meio aleatórias. Então, aqui estão os cortes. É do canal do Alpha 2.0, meu parceiro aqui, que está na descrição. Ali no canal dele tem mais cortes de outras lutas, outras tretas e outras coisas, caso você queira assistir. Estamos fazendo aqui sobre Bambam e Popó, porque eu achei até... Ah, cara, assiste, que você vai entender, beleza? Lembrando que a gente vai estar ao vivo também no dia do evento aqui com vocês. Então te inscreve e ativa o sininho na opção todos, que é muito importante para você receber as notificações. Tamo junto, um grande abraço, bom vídeo para você e boa semana. Do 11 de novembro ao dia 4 de janeiro, eu fiquei treinando um braço só, que eu fiquei lesionado 2 meses, o braço direito. Correto ou errado, mamá? É verdade, lógico. Então, eu vou nocautear o Popó, tendo treinado 9 meses, 2 meses, um braço só, que eu não treinei, quer dizer, são 7 meses, eu vou chocar o mundo, Popó. Só ter treinado quase metade do campo com um braço só. Mas você vai ficar... O que você acha disso, Popó? Eu tenho que rir, né, velho? Porque aqui não é um programa de humor, é um programa de luta. É a realidade, né? O dono, né, tá... Entendeu? O dono e outra tá... coisa, o Bambam, você Oi. Falou aí, eu fiquei calado. Tem educação. Vamos lá. Entendeu? Pode ir, vai falando. Eu... Lógico. Vambora. Você acha que qualquer camp, qualquer treinamento que alguém faça de contato, você acha que não, ninguém vai sair machucado, nada disso? Você acha que eu também não tenho minhas lesões? Com certeza. Só que as minhas lesões, eu sou homem e fico pra mim. Você não é homem. Por isso que você expõe a sua lesão. Você vai ver dia 24 de fevereiro. Beleza. Beleza. Como é que você fala pra mim que ficou alguns dias sem treinar, machucado, e ainda diz que ainda vai me nocautear machucado? Você não, acha que eu não tenho um braço? Tô te falando que vai acontecer. Não é previsão, não. Vai acontecer. E outra coisa, aquele dia que você tentou me agredir, você falou que eu não tive a reação, meu braço já estava lesionado. Ah, por isso. Entendeu? Esse é o homem mais valente, mais brabo do Brasil. Eu acho que você, o lá que veio pra cima, que tá errado, né? Montando equipe pra me pegar, né? Mano a mano é diferente, né? Eu e você vai pedir a passo. Vou pegar você mano a mano, você sabe disso. É isso aí. Você sabe disso. É dia 24. Você sabe disso. Isso aí. Todas as suas mentiras que você vem falando, esse tempo todo, em todos os podcasts, em todas as televisões, em tudo, você vai engolir palavra por palavra, letra por letra, sílaba por sílaba. Okay. Você vai engolir tudo, cara. Ok. Eu tenho só uma pergunta pra você. Faça. Você toma uma pancada de um cara de 100 quilos na sua cabeça bendada, nesse queixo de vidro. Sim. Deixa eu te perguntar uma coisa pra você, Bambam. Você luta boxe há quanto tempo na sua vida? Eu fiz esporte a vida toda. Não, tô perguntando lutar boxe. Não tô perguntando treinar. Lutar boxe não. É verdade. Você nunca lutou. Não. Você sabe há quantos anos eu luto? Luto mesmo, luto. 33 anos. Você sabe quantos socos eu já tomei na cabeça? Por isso você que eu queixo... Você sabe quantos socos já suportei na cabeça? Por isso que eu queixo. Você sabe quantas vezes eu já assimilei um soco treinando aqui? Quando eu vim treinar, Bambam, e me preparei, eu me preparei para lutar com você, eu não peguei os sparrings com peso menor do que o meu. Eu peguei sparrings com qualidade técnica que você nunca teve na sua vida, com uma mão que você nunca teve na sua vida, entendeu? E vim treinar com os caras aqui. Sabe pra quê? Pra não ouvir essa merda que você tá falando aí. Ah, que vai chocar o mundo com um soco só. Bambam, luta de boxe não é de um soco só. Luta de boxe, ele é jogado. O boxe, ele é jogado. O boxe, ele é feito. O boxe é um esporte super inteligente. O boxe, Bambam, é um esporte tão inteligente que mesmo você batendo, mesmo você apanhando, você tem que pensar o que é que você vai fazer. De tão inteligente que é. Por que você me fala disso, Popó? De tão inteligente que é.
O que é isso aí, Bambam? Para de estar botando golpe onde nunca teve, Bambam. O que foi isso, pô? Foi o knockdown? A pergunta que eu tenho, foi o knockdown ou não? Nunca foi knockdown, olha aí, só você que vê, maluco. Vamos lá de novo. Mas, ô Bambam, a conversa aqui não é outra não, Bambam. A luta é eu e você. A luta é eu e você, esquece Pelé, deita no mídia pra Pelé, Bambam. Tira essa merda desse cara, Bambam. Ó, vamos focar na luta, vamos focar no... É, foca na luta, tira esse cara daí, Bambam. Tira esse cara daí, não tem nada a ver com a gente, bota nos dois. O cara só quer ver nós dois, eu sou maluco. Fica dando mídia pros outros, doido. Nossa, eu queixo de você, pô. Vai falar de Maria Eugênia, pô. Pra o pessoal lembrar de você, pô. Pô, para de estar falando Pelé, pô. Pelé já é um defunto, já passou já. Vou focar na luta. Foguete. Você é meu tão. Você é tanto fã meu que eu tenho aí. Você subindo no ringue em 2015, me abraçando, pegando meu cinturão, aquilo tudo. E ainda guarda essa foto pra ficar lembrando de mim que o foguete vai te pegar. Exato. Eu sou tão fã. Deixa eu ver esse banner ali, eu não consegui ver direito como é que é. É o foguete que vai pegar ele. Eu sou tão fã do Popó que eu tô agora aprendendo a coreografia com ele. Boa! Isso com homossexual, que é uma bandeira que eu levanto, que é uma bandeira que eu apoio, é uma bandeira que eu ajudo pelo fato de ter um filho homossexual aí. É um amigo calma, meu. Calma, você vai falar depois aqui, calma. É um amigo você meu. Tem rivalidade com o pessoal da Bahia. Mas, Bambam, o que é que tem a ver isso aí com o nosso debate aqui? Bambam? Calma, ouve o áudio depois seu. Vou interromper aqui para fazer você ganhar um dinheiro fácil fazendo uma coisa que você já faz no seu celular. Assistir vídeos no TikTok, no Instagram, ver vídeos no YouTube e ver notícias ou matérias em sites. Tudo isso dentro do mesmo aplicativo, que ele inverte a situação de como que ele faz os pagamentos. Aqui, você me paga para me assistir pulando os anúncios. Mesmo assim, você me paga ali alguns centavos para cada vídeo que você assiste comigo. E em outra plataforma é a mesma coisa. Só que aqui, na nossa plataforma parceira, é ao contrário. Eles pagam para você ficar dentro do aplicativo, vendo vídeos ou vendo notícias. Eu, como eu falei, fico no esporte. E quem gosta de ficar vendo vídeos curtos de TikTok e de Instagram é a mesma coisa, só que lá inverte-se a maneira que eles utilizam a plataforma. Eles te pagam para você ficar lá e se acostumar a fazer o que você já faz no seu celular, só que dentro do aplicativo deles, que o link está aqui na descrição. E nós somos parceiros e temos aí um código para você se cadastrar e ganhar bônus de boas-vindas. Basicamente é isso. E agora para finalizar, tenho aqui alguns Pix de retiradas de 100, de 50, de 20, de 5, de tudo mais, que eu... Quando eu não estou usando meu telefone, eu deixo alguém navegando e assistindo tudo lá. E quanto mais hora você passar lá, mais dinheiro você ganha. Tem gente que vai ganhar 10 reais, 5 reais, 2 reais, 15 reais, 50, 100. Depende do tempo que você passar lá. É só se acostumar a fazer o que você já faz. Só que no nosso aplicativo aqui, parceiro, o link na descrição, com o código de boas-vindas para quem vier da CFX. Então clica. Não, acho que não tem para iPhone, infelizmente. Mas para Android tem. Então não perde teu tempo. E faça seu dinheiro curtindo vídeos. Valeu. Mas o que, Bambam, o que Kleber, tem a ver você botar isso aí, Bambam? A gente já ouviu isso. O Brasil todo sabe disso, Bambam. Há pouco tempo eu fiz um comercial do Uber, orientando as pessoas sobre como olha abordar. Olha agora. O que é que eu falei? Dançando lá com o Sebastian. Isso, Sebastian, aí. Isso. Tava dançando com ele. Nada. Muita gente respeitada aqui na nossa Bahia. Nem na Bahia você é quisto. Nem na Bahia você é quisto. O Bambam, deixa eu estar falando merda, Bahia. Bambam. A gente tá falando uma coisa séria. A gente veio aqui fazer um debate bacana. Nem fala merda. Para, tá falando mentira, pô. Eu vou sair da live. Ué? Fala a verdade, pô. Não, fala não, vamos ficar. Calma. Não, mas fala a verdade. O Kleber, para vamos focar. Mentindo. Vamos focar na luta, no que tá mamá, aqui agora. Mamá, olha só. Bambam não vê a mulher dele há quanto tempo, mamá? 9 meses. Babá, mamá, Bambam, tava com quem, Jurerê, mamá? Com a minha mulher. E como é que você não vê a sua mulher há 9 meses? Não vê de ficar junto. Vê uma semana, não é ficar junto, meu irmão. Isso é mentiroso, cara. Para! O Brasil tá cheio de gente mentirosa. Já bate os nossos políticos. Agora eu vou te elogiar. Já bate os políticos do Brasil. Para! Você é um... Para de estar mentindo. Posso te elogiar? Para! Não, eu tô falando sério agora. Vamos fazer um debate bacana? Vamos fazer legal. O que o povo quer, o que o pessoal quer ouvir? Para de estar mentindo, pô. Você não tem necessidade de mentir. Eu tô mentindo. É isso, mas você não tem necessidade de mentir, faz um debate legal. Sabe o que é que eu vou fazer? Eu vou te quebrar, eu vou te apagar, Bambam. Eu vou te apagar. Ei. Você vai sair do mapa. Quando você for apagado, irmão, quando você te apagar, você vai sair do mapa. Sim, eu vou te falar uma coisa então, numa boa. Olha você só, presta atenção. Você é criado da Globo como eu calma. Sou. Você é o técnico da Globo. Eu vou aposentar você na Globo com o Galvão Bueno vendo.
Bambam, e... Bambam, deixa eu te falar para você uma coisa. Você não sabe nem o que é aposentadoria de esporte. Você não sabe, sabe o que é isso, não. Você não sabe o que é um esportista, não. Para, tá falando merda. Viemos aqui para fazer um debate legal. Eu vou te derrubar, certo? E rápido. Vai na luta, Cleber. Sabe por quê? Tem muita gente que tá falando assim, ó. Rapaz, pega aquele cara, bate uns 3 rounds, deixa ele moído, isso não merece. Porque cada segundo que ele se aparece, é isso que ele quer. Então, quanto mais rápido eu te apagar, eu te tirar do mapa do Brasil, para você voltar para onde você quiser, vai ser melhor. Tá, eu... Porque você não é, você não é. Olha o que eu tô falando para você. Você não é. Nenhuma referência pro esporte, cara. As eu não pessoas, sou, não. As... Você pro quer. Esporte, não. Pro aquela... esporte, não. Eu sou. De querer eu me sou. Agredir duas vezes, eu você sou. Quer. Quatro. É. Não, eu acredito, não só eu, o Brasil todo ia te agredir também. Bonito assim, você fazer tô... aqui perante Mamãe, crianças e famílias. Se bonito. Você de novo, como se você de novo falar as merdas que você tá falando Sim. de mim, eu te bato de você novo, bate... eu tenho um vídeo e você me ameaça me pega na rua. Você é um anão, pô. Você não bate. Preparado pra quantos rounds, Kleber? Você tá preparado pra quantos rounds? Tem, pô. Seu peixe é de vidro, pô. Você é toma cai, pô. Você tá preparado pra quantos O cara que tem 46 lutas, o cara que tem 44 vitórias, 34 nocautes, nunca perdi uma luta por nocaute, um babaca desse me falar que eu tenho peso um de vidro, tá maluco? 50, peso 58.800, pô, tudo pena, pô. Se eu tomar uma pancada do Bambam, 95, imagine, pô. Imagine se eu derrubava. Bambam, eu fiz 29 lutas, 29 nocautes com 59 quilos. Imagina com 78. Não, você tá... Tá com 78, 8 só de barriga. Isso aí, eu quero isso. Aonde eu vou quebrar sua costela? Essa costela sua. Vai parar na boca. É, a gente vem. Você vai ter luta de fisiculturista também. Os fisiculturistas vão estar bem bonitos lá, bem sarados. Mamá, e quando eu der, olha o que eu vou te falar, olha a dica que eu vou te dar. Quando eu der o gancho aqui, a minha esquerda vai ficar baixa, viu? Só pra você ficar se toque. Quando eu der o gancho aqui, a minha esquerda vai ficar baixa, tá? Então, fique, dê a dica. Quando eu der o gancho aqui, a esquerda vai baixar. Não vai dar tá? tempo. Bate de mexer, papo. Anota... Encontro, Belo. Bate de encontro, Kleber. Oi. Aí, ó. Já deu a dica. Não tem bate dica. Bate de encontro. Já te dei a dica. Eu tenho minha equipe. Não tem que ouvir dica de ninguém. Eu tenho minha equipe, pô. Minha equipe é de campeões. O Lino Barros foi um grande campeão junto com o Wallace. O Popó não, conhece, parabéns. O Wallace nunca foi grande campeão. O Lino, sim. Para. O Wallace tem 200 e poucas... Não. Para. Vamos contar a história do boxe, pô. Você não sabe nem a história do boxe. Ok. O Wallace nem profissional foi, pô. Então vamos fazer, eu vou te fazer uma pergunta. Eu boto um milhão contra ele contra você. Eu boto um milhão o Wallace contra você. Para, Bambam. Você falou que não tem nem ventilador. Eu boto um milhão. Nem ventilador. O Wallace aqui eu tenho pra comprar, você. Pô. Você pega essa luta? Nem a condicionada você tem, pô. Eu tenho mesmo, olha aqui. Eu tenho dois ventiladores de outro. Mas é isso que eu tô te falando. Como é que você quer apostar um milhão se nem a condicionada tem, pô? Deixa eu explicar uma coisa. Eu boto um milhão... Mentiroso, ô palhaço. Vai crescer, vai crescer, vai. Faz uma live bacana. Bora fazer uma live bacana que eu vou te derrubar. Que você vai me derrubar. Aquela, o povo quer ouvir isso. Quer ouvir resenha. Você tá falando sério? Ele é resenheiro. Ei, você tá... resenheiro. Você tá falando sério que você sai na mão com o Wallace, o cara que me treina? Você tá de brincadeira? Aonde, pô? O Wallace não foi nada, o Wallace não ganhou nada, nem campeão brasileiro, então, foi profissional. Tá porrada aí agora, fala aí pra ele, vamos na mão aí, você. Fala pra ele aí, pra ver o que é isso. Vai pra quem da vitrine pra outra pessoa? Fala de Lino, Lino é um grande campeão, eu já vi Lino lutar. O Wallace também, os dois. Para, pô. Fala de lutador normal, pô. Fala com ele, tá vendo que você não conhece boxe? Tá vendo se não conhece boxe? Se eu perguntar pra vocês, todos os grandes campeões que o Brasil teve, com os campeões mundiais, nem você sabe, Bambam. Não vou saber, então, lógico que eu não vou saber. Então, pô, você não conhece boxe, pô. É, não. Você não conhece então, boxe. Eu ando com o cara que tem 213... Sim, rapaz, 213 e quantas derrotas? Popó, deixa eu te falar. Eu vou botar um milhão contra você, cara. No final do ano. Vamos fazer essa aposta aí? Fechou. Você faz melhor. Vai ter aposta. Vai ter bolsa de aposta. Ô, mamá, como é que o cara diz que não tem dinheiro pra comprar um ventilador, consertar a costela? Como é que vai botar um milhão, pô? Mamá, vamos lá. Ele tá propondo você na conversa. Mamá, você acha que ele tá falando que eu não tenho dinheiro pra comprar um ventilador? Eu falei pra ele que onde eu estou. Deixa eu explicar. Aqui não pode ar-condicionado, a região toda. Porque a estrutura do prédio, calma, não permite. Eu alugava outro como prédio. Peguei... Pô. Só você vai falar, Posso alugava explicar? Outro. O que acontece? Como eu peguei em cima da hora, porque ficou tudo em cima da hora, não tinha lugar pra alocar. Você falou que tá 5 meses aí, rapaz. Tá maluca? Cara. Posso falar ou não? Aí fica difícil. Aí não é porque eu quero consertar as suas mentiras. Você não é mentira. Não é mentira. Você falou que tinha 11, você falou que tinha 9 meses sem ver a mulher. Você, o mês passado, tá com a mulher em Jurerê. Ela veio. Você falou que tem 5 meses aí. Você falou que pegou imediato. Como é que pega um apartamento imediato no calor de São Paulo?
sem ar-condicionado? Você é maluco? Como é que aluga hoje em dia um apartamento, uma casa sem ar-condicionado? Pergunta que eu tenho. Vamos melhor para o Mamá. Mamá, condição. Você acha que eu tenho financeira de pegar onde eu quiser, qualquer lugar para ficar aqui? Claro que você tem, meu querido. Ainda mais que você pode pegar o teu dinheirinho e apostar na Platin Cassino em você, porque vai pagar 5 vezes a mais. Boa! Então, a bolsa de apostas, Kleber, você está com um azarão pagando 5 vezes a mais. Mas você bota 1 milhão, você ganha 5 milhões. Sim, é então é melhor do que apostar um contra um, porra. Sabe o que eu vou mais além? Posso contar duas histórias aqui, agora tirando o popó rápido, 2 minutinhos. Vocês lembram do Anderson Silva? Lutou com o Jake Paul e tomou um de frente knockdown e perdeu. Outra coisa, o Ngannou, Francis Ngannou, lutou com o Tyson Fury e tomou um cruzado e desceu. Popó, você não é imbatível. Todos esses caras que você falou não são lutadores de boxe. São lutadores de MMA. O Anderson Silva é um excelente lutador de MMA. É o nosso grande campeão. Respeito pra caramba. Mas ele sabe que o boxe é de totalmente diferente de MMA. Exato. Então para de comparar o porquê o Anderson Silva perdeu pro Logan Paul. O porquê o Logan Paul, o Jack Paul ganhou pra um ou pra outro. Porque os caras são especialistas em boxe. Ah, posso falar então duas. Fala pro público que não entende coerente. As coisas certas, coerentes. Perfeito. Você não tá falando, filho. Comentou que eu não vou te achar. Ele falou, você não vai achar o Popó. Okay. E ele sabe o que fala. Exato. Ele falou que eu não vou te achar. E eu tô provando pra ele aqui que o Jake Paul achou ele. E ele caiu, tomou um knockdown e perdeu a... Calma. Mas ele não quer falar de Jake Paul, ele quer falar da gente. Deixa eu falar, deixa eu mostrar aqui a bolsa de apostas rapidinho. A bolsa de apostas tá assim, ó. É, o Wellington e Hugo, 2,5. Vamos lá. Thomas Costa e Otaviano. O Azarão, Thomas Costa. Nego do Borel, tá empatado aqui, ganha 1,8. Pedro Alves, 2,9. Emilene tá como preferencial e a Mendigata como... Azarona. Então, Maldonado tá o Leleco como Azarão. Cheve e Pobre Louco, Ray Fizique e o Cavalo estão treinando mais na percepção aqui. E aqui, Popó Bambam está como voltou. 5-1, Kleber. 5-1. Normal. Então, para você que quer, para você que quer fazer uma fezinha na luta dos nossos campeões, entre na platincassino.com, vai no link MMA, que você tem o link do FMS, você pode apostar nessas mãos. Vou fazer um elogio do evento aqui. Posso falar um pouco do evento, então? Eu e o Popó, na verdade, eu falo um pouco. O Popó fala o que ele quiser do evento. Pessoal, vai ser o maior evento que já teve no Brasil. Eu, particularmente, creio que sim. Eu vou explicar o porquê. Foram muitas televisões que eu fiz e o Popó fez. O Popó é um ídolo. Tem que respeitar a história do cara também, sim. Até o dia 24 de fevereiro. De lá pra frente, acabou. Ok, mas tem que respeitar. Mas vamos lá. Acima de tudo, vai ser um mega evento. O Popó é um ídolo, tem que falar. Eu assisti o cara na televisão, sim. Se eu posso falar que não. Eu tenho a minha história de um campeão de um estilo diferente de vida. Abracei uma boneca, chorei, ganhei um Big Brother, primeiro reality show, ok? Mas é a minha história. Eu tenho minha trajetória. O Popó tem os 48 anos dele, eu tenho meus 46. Paralelo a tudo, a gente tá apresentando uma apresentação pra vocês. Você parece povo. Que é mais velho do que tudo eu. Bem. Tá acabado. Mas pro povo, é. Pro povo, é verdade. Tô acabadão. Pro povo, é verdade. Pro povo. Porra! Tá tomando tadinho, hein? Não, eu tô treinando pra te bater, é diferente. É diferente. Deixa eu concluir, então. É diferente, eu tô treinando pra te bater, não é todinho, não, pai. Deixa eu concluir. Isso aqui é boxe, é murro na cabeça, é Bahia, papai. É Bahia, murro na cabeça. Dobrado. Aqui é barril dobrado, Bahia. É murro na cabeça. Bambam, você vai tomar um aqui, ó, que você nem vai saber onde veio. Deixa eu concluir só. O evento, Mamá, tá de parabéns, porque assim, vai passar na Rede Globo, vai passar no Combate a todos os patrocinadores, tanto do Popó, quanto o meu, quanto do evento. Parabenizar que vai estar passando na Globo, no Combate, outros canais vão viralizar na internet. Vai viralizar TikTok, Instagram, YouTube, Twitter. Concluindo, é o maior evento que já teve no Brasil. Por que o maior evento do Brasil? Porque estamos na era da internet, TikTok, Instagram, YouTube, Twitter. Ou seja, o que alcança de público é absurdo. A visibilidade minha, do Popó, do evento e todos os participantes está de parabéns. Paralelo a tudo, a nossa rivalidade, Popó. Paralelo a tudo, fizemos um grande evento. Sim, Popó, suas considerações finais, que a gente está chegando no final da nossa live. Só
só consertando aqui, ó. Quando a pessoa marca, Bambam, que você vem falando aí um monte de besteira. Quando eu fiz isso aqui, ó, o Whindersson Nunes aqui, foi simplesmente, não foi porque ele me trouxe para uma era digital, foi simplesmente uma gratidão, aonde o meu corpo eu desenho e faço o que eu quero, o que eu bem entendo. Você deveria estar no seu corpo escrito assim, ó, Juliana. Você sabe o que é que eu tô falando? Juliana, que é sua amiga? É, Juliana. Você lembra não? Não que te botou dentro do Big Brother. Era não. Pra você ter gratidão. Tá, é, você não lembra não. Não, mas ela lembra de você. Você não lembra da prima do Bruno Galhaço, não. Não lembra quer não. Quer que eu puxe alguma coisa que eu anotei aqui pra te falar agora? Pode puxar, pode puxar. Não, não precisa. Para, gente, vamos focar. Viu? Aí, Bambam, aí tá. Vamos focar na entendeu? Luta. Quando você fala isso, quando você fala da minha... Eu deixei tudo preparado aqui, analfabeto. O analfabeto. Eu deixei tudo preparado aqui. Você vai. Olha como você vai. Você vai, olha aqui, ó. Eu analfabeto. Tá vendo? Escreveu. É um idiota. Eu vou te quebrar. Por ela. Por ela, eu vou te quebrar e pelo Brasil. Vamos lá. Kleber, a gente vai encerrar a live. Eu vou te quebrar. Vamos lá, gente. Eu preciso fechar a live, eu preciso de uma consideração final. Eu vou quente pra cima de você. Vem na menina, cara. Você vai cair. Vem na menina. Bambam botou luva na mão, vai ser igualzinho a você. A menina botou duas luva vezes. Na mão. Essa menina aí é uma guerreira, uma lutadora profissional, se você não sabe. Olha, você bateu a menina duas vezes. Você não vai aguentar metade do que ela aguentou. Olha aqui, duas vezes você bateu na menina. Olha profissional. Olha aqui. Levantou a menina e bateu de novo. E depois disso aí, a levantando continuou. Vergonha. Olha, de novo. Que você não é. Olha, de novo. Esse golpe, eu sou idiota. Beleza, rapaz, eu vou te pegar. Eu vou te quebrar todo. Irmão. Você é um idiota, rapaz. Sabe por quê? Você tem que fazer isso com mulher, não, rapaz. Você levantou a menina duas vezes pra bater nela. O mundo do boxe tá te odiando. Até sua mulher te botar luva na mão na minha frente. Ordem. Até sua mulher botar luva na mão na minha frente. Entendeu? Olha, vamos lá, Kleber. As pessoas só sobem no ringue quando as pessoas têm possibilidade de lutar. Se ela botou uma luva na mão naquele dia, treinou comigo porque ela tem. Isso, aposto de novo. Foi duas vezes. Eu levanto ela e falo: bora que esse golpe não doeu, vou dar um pra doer. Foi assim mesmo que eu falei pra ela. Toda uma galera odiou, cara, do boxe. Irmão, você tá passando vergonha. Deixa eu falar. Vem cá, pera rapidinho. Você já tomou esses golpes aí treinando comigo? Até eu já levei um golpe desse aqui. Mas você é esposa dele. Parabéns pra vocês. Você é esposa dele. Pronto, mamãe. Você vai apanhar muito. Mas a Rose não gostou. Seu olho a semana passada não tava roxo? No ticaricatica? Não tava roxinho? Sim. Relaxa. Você vai virar zorro. A live... tá chegando no final. Gostaria que você mandasse... Uma hora de live, pô. Não. Não, meia hora. Eu gostaria, pessoal, que você mandasse as considerações finais para o Bambam. Vai ser para vocês, é um presente de vocês, viu? De 2024. Esse nocaute é um presente para todos os brasileiros que estão precisando derrubar alguém. E você vai ser o cara que vai ser derrubado. E eu vou. Valeu, obrigado, pessoal. Beijo aí, viu? Amo vocês. Eu vou dar um recado. Kleber, manda suas considerações finais. Kleber, considerações finais para iniciar. Vamos lá. Ah, pessoal, acima de tudo é um mega evento, mas dizer assim, eu respeito o Popó. É a história dele, todo legal. Deixa eu falar, cala tua boca, pô. Eu respeito, mandando cala a boca. Eu respeito o Popó até eu vou te pegar. Dia 24 de fevereiro, às 10 da noite. Ele vai cair duro, eu vou te apagar. Pegar. Bora ver. Deixa eu te falar uma coisa. Ela vai voltar com uma flecha. Relaxa. Essa palavra sua vai voltar com uma flecha. Eu vou te aguardar dia 24. Eu vou te quebrar todo. Relaxa. Muito obrigado a vocês dois. E essa semana nós continuamos a nosso Fight Week, onde muita coisa vai acontecer.